O ministro-chefe da Secretaria de Portos, Leônidas Cristino, deixou o cargo hoje. Ao vivo do Palácio do Planalto, o repórter Paulo La Sálvia tem mais informações. Boa noite, Paulo. Boa noite, Aldilei. Depois de uma conversa com a presidenta Dilma Rousseff aqui no Palácio do Planalto, o ministro da Secretaria de Portos resolveu deixar o cargo que ocupa no governo. Em nota, a presidenta Dilma Rousseff lamentou a saída de Leônidas Cristino e disse ter certeza de que ele continuará a prestar importantes serviços ao país. Nesta nota divulgada pela presidência da República, a presidenta Dilma Rousseff afirma que Leônidas Cristino foi fundamental na elaboração e aprovação do histórico marco regulatório dos portos, que, segundo a nota, é a reforma logística mais importante do país nos últimos anos. Ainda segundo esta nota, assinada pela presidenta Dilma Rousseff, o marco regulatório dos portos vai garantir uma maior competitividade, segurança jurídica para o setor, o que vai atrair uma maior quantidade de investimentos para a economia brasileira. A Secretaria de Portos da Presidência da República vai ser ocupada de forma interina por Antônio Henrique Pinheiro Silveira, que atualmente é o secretário de Acompanhamento Econômico do Ministério da Fazenda.